aldeia onde não tinha nenhum animal. Mai e Mate ficaram muito interessados para saber o que tinha acontecido. Eles foram para um bosque e conheceram Nen, defendendo Nen. Agora vamos para nossas opiniões. A minha opinião poderia ter menos. A minha opinião é que a linguagem dele é muito formal. E porque a história é um pouco meio chata no começo, mas depois que fica mais interessante. Eu acho que a linguagem é muito complicada, mas o resto do livro eu gostei. Bom, eu não gostei do livro. Eu achei que ele enrola muito e fica repetindo várias vezes a mesma parte, como a parte da aldeia e a apresentação dos personagens. Mas quando as crianças conversam com o Levi, eu achei a parte mais interessante do livro.